Olá pessoal, começa aqui mais um especial Saúde. Toda semana uma conversa, um convidado muito especial para alertar você nesses tempos de pandemia. É importante que você esteja cumprindo os protocolos e atento, né, a qualquer nível de alteração física que você possa ter. E hoje não é diferente. Estou muito feliz, muito honrado em receber aqui o professor Dr. Fábio Alves, dentista especialista em diagnósticos de doenças de boca, com mestrado e doutorado na área responsável pelo serviço de estomatologia do Hospital Ace Camargo e professor da disciplina de estomatologia da Faculdade de Odontologia da USP, a Universidade de São Paulo. E olha, profissional e ser humano da mais alta competência e qualidade a ele. A minha gratidão, porque é também o meu dentista, o meu estomatologista. E um ser humano incrível, assim, uma pessoa que, além, né, de cuidar do paciente, é aquele humanista, né, com a mão no ombro. Doutor Fábio, tudo bem? Que alegria tê-lo aqui, uma honra e muito obrigado por aceitar o convite. Tudo bem, tudo em ordem. Muito obrigado, Elias, por essa oportunidade. Acho que nós vamos, né, ter um excelente tema aí para abordar. Acho que falar um pouco, né, das doenças da boca, mais especificamente do câncer de boca, é fundamental para a população. É muito importante já ressaltar aqui que o câncer de boca, ele existe e ele é o quinto mais frequente nos homens, né, e o oitavo nas mulheres. Então, nós teremos aí, né, um bom bate-papo e com certeza acho que teremos muitas informações importantes aí para falar para todos os ouvintes. Peço para o pessoal se inscrever no canal e, mais do que isso, compartilhar esse programa, porque é muito importante. São alertas, né, fundamentais para as pessoas, em especial, né, aquelas que ainda estão temerosas em retomar tratamento. Enfim, o doutor Fábio vai falar bastante sobre isso. Doutor Fábio, eu falei toda essa sua especialização na estomatologia. Explica para quem nos acompanha o que é a estomatologia. Estomatologia é uma especialidade da odontologia. Ela foi criada em 1992. Anteriormente, ela era conhecida como semiologia, né? E em 1992, um nome mais apropriado, né, seria estomatologia, que significa estudo das doenças da boca. Então, o estomatologista, ele é um profissional, né, da área da odontologia, que faz o diagnóstico aí de todas as doenças da boca e tratamento de algumas, né? É muito importante também reforçar que, em relação ao câncer de boca, nós fazemos o diagnóstico do câncer de boca e encaminhamos o paciente para o cirurgião de cabeça e pescoço realizar seu tratamento. Muitas vezes ele é diagnosticado pela boca e encaminhado, então, para essa área de cabeça e pescoço, né? Exatamente, para que possa fazer aí, definir, né, as modalidades de tratamento, seja cirurgia, seja radioterapia, seja quimioterapia, né? Essa determinação é o cirurgião de cabeça e pescoço que vai, realizar para os pacientes. Perfeito. Agora, doutor Fábio, eu ia até comentar sobre o Júlio Verde. Vou deixar esse assunto um pouquinho mais, né, para frente, porque você nos deu um gancho muito importante, né? Como você disse, é diagnosticado, né, pela área de estomatologia e depois encaminhado, né, para cabeça e pescoço. Agora, como é que se detecta, né? Como é que a pessoa pode já ter algum sintoma, alguma observação de que há uma alteração na boca e principalmente procurar a área da estomatologia? Excelente pergunta aí para a gente tentar orientar, nossos ouvintes aí. Então, é muito importante que quando qualquer ferida que apresentar na boca, principalmente feridas que duram mais de 15 dias. Então, assim, não se preocupe muito com aftas, né, que são doloridas e desaparecem com mais ou menos 10 dias. Mas aquelas feridas, aquelas manchas, áreas que persistem, é isso que o paciente precisa procurar um profissional, né? Quando ele detecta uma alteração, seja ela uma mancha branca, uma mancha vermelha, uma ferida, né? Ele deve procurar um profissional de saúde. Em especial, um estomatologista, que é o profissional mais, adequado para que possa fazer aí o diagnóstico das doenças da boca.
A afta dói. Essas manchas que surgem, nessas feridas que não cicatrizam, também dói? Vamos falar assim, especificamente do câncer, né? O câncer de boca, no seu estágio inicial, quando ele está apenas aí com 1 centímetro, dificilmente o paciente vai ter dor. Às vezes ele pode ter assim, uma leve sintomatologia, mas bem diferente de uma afta, né? Uma afta assim, de 0,5 centímetro, ela é extremamente dolorida. Já o câncer de boca, no seu estágio inicial, quando ele está pequeno, como eu falei, até 1 centímetro, ele tem pequena sintomatologia, né? Nesse momento que nós precisamos fazer o diagnóstico. Então, assim, é muito importante que todos, né, tenham aí o cuidado de, quando observar uma determinada alteração na boca, seja ela na forma de uma ferida, de uma placa, com dor ou sem dor, passando aí um pouco de 15 dias, é um período aí para ficar atento, né, e procurar aí um colega, né, um profissional da área de saúde para o seu diagnóstico. Muitas vezes, doutor Fábio, o próprio dentista, né, sem ter essa especialização, não tem essa sensibilidade de observar isso, né? Então, quer dizer, a própria pessoa pode fazer essa autoanálise. E o hálito, ele tem alguma alteração em relação a esse processo? O paciente vai apresentar uma halitose muito forte quando esse tumor já está mais avançado, né? O tumor inicial, ele normalmente não tem nenhuma alteração no odor, mas já pacientes que têm tumores assim extensos, aquela área de necrose que nós observamos, né, na superfície dos tumores, provoca assim, um odor muito forte, um odor fétido, né, muito forte, e às vezes assim. É até ruim comentar isso, mas às vezes a gente fala que a gente sabe que o paciente tem câncer, mesmo sem olhar a boca desse paciente, né? A halitose é tão intensa que é possível perceber assim, que tem algo de errado, né, na cavidade oral, sem mesmo fazer um exame dessa cavidade. Perfeito, doutor Fábio. Está aqui, olha, o registro do doutor Fábio Alves, professor doutor Fábio Alves, é muito importante, pessoal. Alteração de boca, recorra ao estomatologista, apresente, né, o que você está observando, né, os sintomas que você tem, para que seja avaliado. Deus queira que não seja nada, mas tem que passar pelas mãos, Exatamente. né, desse especialista. Doutor Fábio, eu estava comentando, doutor Fábio, sobre o Julho Verde, né? Então, conta um pouquinho desse movimento, né, que nós já estamos prestes aí a ingressar. O Júlio Verde, assim, é uma ação internacional. Esse mês, né, ele foi destinado, né, como orientação para a população mundial sobre o câncer de cabeça e pescoço, especialmente sobre o câncer de boca. A gente conhece, né, vários meses aí, né, o Outubro Rosa, alguns outros meses aí destinados a outros tipos de câncer, né? E o Julho Verde, ele é para orientar a população mundial sobre o câncer de boca, né, câncer de cabeça e pescoço, mas estamos falando especificamente aqui do câncer de boca. E o dia mundial comemorado é o dia 27 de julho, né? Para que leve, né, essa informação que existe câncer da cavidade oral. Até aqui já vou dar uma estatística muito importante, né? O câncer de boca, ele é o quinto mais comum no homem, né? E o oitavo na mulher. Então, não é um câncer raro, é um câncer que nós temos que mostrar para a população que ele existe. E um dado muito importante: 90% dos pacientes que têm o diagnóstico precoce, eles são curados. Já pacientes que têm um tumor mais avançado, apenas 40, 50% vão sobreviver após o tratamento. Ou seja, a gente tem que focar, né, no diagnóstico precoce, onde o tratamento é mais simples, às vezes com uma modalidade só, cirurgia, radioterapia, é suficiente para curar esse paciente. Né? E que 90% desses pacientes serão curados, né, se o diagnóstico for feito aí bem, bem rápido. Uma coisa que eu gostaria também de enfatizar é para todos os colegas, né, cirurgiões dentistas, né, a gente ensina isso na faculdade, a gente fala da importância, né, mas que todos os dentistas têm que também examinar todas as mucosas da boca, não ficar muito concentrado somente nos dentes, né?
Então, a primeira vez que o paciente procura, que passa por numa consulta odontológica, né, todas as mucosas da boca devem ser avaliadas, né, dando uma especial atenção à borda de língua e assoalho de boca, onde são os principais lugares, né, do câncer de boca. Excelente alerta, né? Não só, né, a quem nos acompanha, mas também aos profissionais, né? Aos cirurgiões dentistas. Doutor Fábio, como você bem disse, né, graças a Deus, o percentual de sucesso é alto, né, nesses casos, né? Claro, né, sendo atendidos, né, num período ainda importante, no início, no médio início aí de processo. Agora, quais são as principais causas que levam ao câncer de boca? Também excelente questão aí para a gente discutir e tentar explicar aí, né, para a população. De longe, nós temos que considerar o tabaco, o álcool como os principais fatores para o câncer de boca, né? Então, 70% dos pacientes que têm câncer de boca, eles são fumantes, né? E uma boa porcentagem faz o consumo diário de bebidas alcoólicas, né? E aqui no Brasil, a gente sabe da tradição da nossa cachaça, né? E, em geral, né, está muito relacionada aí com o câncer de boca. Então, fumar e beber, né, é uma combinação muito perigosa para o câncer de cabeça e pescoço, especialmente para o câncer de boca. E, recentemente, né, eu diria aí nos últimos 10 anos, as pesquisas têm mostrado uma participação de um vírus, né, conhecido como HPV, vírus do papiloma humano, também com uma porcentagem muito significativa para o câncer de garganta, aquela região posterior da boca, aquela que a gente envolve palato mole, amígdalas, né, a base da língua, uma região chamada conhecida como orofaringe. Então, esse tipo de câncer já também está muito estabelecido que, além daqueles fatores que eu mencionei, como cigarro e álcool, o HPV também é muito importante, né? É o mesmo HPV do colo de útero, né? Aquele mesmo que causa o câncer de colo de útero também está relacionado com o câncer de orofaringe, né, nessas regiões. Para o câncer de boca, as pesquisas ainda precisam evoluir mais para a gente entender se esse vírus também está relacionado, por exemplo, com o câncer de língua, com o câncer de assoalho, como eu falei para vocês, né? Mas, principalmente, né, esse vírus, ele está relacionado com o câncer da região de orofaringe, a região posterior da boca, que envolve palato mole, amígdalas, né, região da garganta dos nossos pacientes. E, doutor Fábio, outra situação também, a medicina, claro, ela levou um susto com esse aparecimento, né, do coronavírus. É como a gente brinca, entre aspas, né? O avião foi consertado durante o voo, né? Na área, né, na sua área, né, na área dos dentistas, da odontologia, né, da estomatologia, como foi esse início? Quando se descobriu o coronavírus, nessa relação, os profissionais se infectaram, como foi esse combate? É bem interessante o que aconteceu lá no início, né? Nós tivemos, se nós considerarmos aí fevereiro, março, abril do ano passado, né, 2020, as estatísticas mostraram que os dentistas, eles foram os principais profissionais a se contaminarem por Covid no mundo, né? Porque nós não estávamos muito bem preparados, né, para atender a população, né, frente a um vírus aí com um contágio muito forte, muito poderoso. E uma parte muito importante, né, a saliva tem o vírus. Então, o dentista, né, convivendo aí com os pacientes de uma forma que não tinha uma proteção tão adequada como nós sabemos hoje, né? Nós temos respiradores específicos para trabalhar, nós temos aquela máscara que coloca, né, chamada face shield, né? Uma máscara facial, junto com a máscara, toda a paramentação, ou seja, nós estamos muito bem protegidos. Mas demorou um pouco para que tivéssemos conhecimento sobre como está muito bem paramentado para atender os pacientes, né? Então, nós tivemos uma contaminação muito grande
dos cirurgiões dentistas, né, no início da pandemia. Hoje não, hoje nós estamos muito bem protegidos, a maior parte dos dentistas já estão vacinados também, né, nós somos vacinados, né, junto com a equipe de saúde que atende os pacientes, a população de uma forma geral. E eu diria que hoje, raramente, ou quase que, assim, muito pouco provável, o dentista seja contaminado e o paciente também seja contaminado no consultório odontológico. Acho que isso é importante para desmistificar um pouquinho, né, a contaminação nos consultórios. Hoje nós estamos atendendo com um período muito maior, um intervalo maior entre o paciente e o outro, e nós fazemos uma limpeza no consultório muito completa. Quando sai um paciente, né, nós higienizamos todo o consultório odontológico para que nós possamos receber o próximo paciente, para que não tenha, assim, nenhum risco de contaminação. Ou seja, estamos atendendo de uma forma mais preparada, com mais proteção, estamos também tendo todo esse cuidado para que o paciente não seja contaminado no consultório odontológico. Fábio, logo que surgiu, né, a doença, a pandemia, naturalmente as pessoas se afastaram, né, dos locais da saúde. Elas já estão retomando seus tratamentos e até uma convocação para que esse pessoal faça isso, né, doutor Fábio? Sim, isso também foi muito triste e agora a gente está retomando todos os serviços, né? Se nós pegarmos, né, o ano passado, vários serviços foram interrompidos, né? Principalmente as faculdades de odontologia e outros centros, né, que faziam o diagnóstico das doenças da boca, esse serviço foi interrompido. Então, muitas vezes o paciente não tinha nem aonde procurar, porque não existia aquele serviço, né? Eu posso falar um pouquinho aqui da Faculdade de Odontologia da USP. Nós já retomamos as nossas atividades práticas esse ano. Então, nós estamos atendendo a população para que possa, né, ter aí os cuidados, né, não só no diagnóstico do câncer de boca, mas todos os cuidados necessários, né, com a boca. Então, mas assim, a gente, infelizmente, nós tivemos pacientes que, devido à pandemia, tiveram atraso no diagnóstico pelo câncer. Então, ele já tinha o câncer naquela época. Ele, por receio de procurar um diagnóstico, um tratamento, ele ficou em casa e seu câncer ficou crescendo, né? Esse câncer ficou aumentando, né? Então, nós, infelizmente, tivemos alguns pacientes que passaram por isso, né? E agora, acho que a principal mensagem que a gente tem que falar com os nossos pacientes e com a população em geral, que assim, as pessoas que perceberem alterações na boca devem procurar um cirurgião dentista, devem procurar um serviço para que faça o diagnóstico. E esse serviço, ele vai estar preparado para receber o paciente. E um ponto também importante que eu quero ressaltar, que se o paciente tiver descontente, estiver desconfortável, alguma coisa que ele observe no consultório, ele tem que informar o dentista. Ou seja, algo que ele perceba ali que não está muito adequado, possa não estar adequado, é perguntar por que que isso está assim, por que que isso deveria ser dessa forma. E o dentista, da mesma forma, deve informar o paciente: olha, não, fique tranquilo, né? Isso que nós estamos fazendo aqui está adequado, né? Então, esse diálogo entre o paciente, né, e o dentista, isso deve acontecer, né? O paciente não pode ter dúvida, né, do atendimento que ele está sofrendo, né? Acho que isso também é bastante relevante aí para a gente controlar melhor, né, os pacientes durante a pandemia. Muito importante esse alerta que você traz, doutor Fábio, realmente dessa troca de conversa, né, entre o paciente, né, e o profissional da área da saúde, no caso aqui o cirurgião dentista, o estomatologista, porque certamente quem está ali no consultório está tentando fazer o melhor possível, muitas vezes não está observando alguma coisa e quem vem com o olhar, né, externo pode agregar alguma coisa ou mesmo esclarecer alguma dúvida para ficar um pouco mais confortável em relação a isso. Doutor Fábio, você falou sobre o Julho Verde. Assim, algumas doenças, algumas situações
criam mutirões, né, recebendo pessoas, tal. Essas instituições que você está diretamente ligado, Faculdade de Medicina da USP, o Hospital AC Camargo, eles fazem alguns mutirões para detecção dessa doença, alguma coisa assim? Vou fazer uma pequena correção, eu estou na Faculdade de Odontologia da USP. Odontologia, perfeito, perfeito. Perdão, é, exatamente, não, da USP. Sem, né? Sem nenhum problema. Nós temos as nossas campanhas, né? Nós realizamos campanhas regulares, né? No metrô, muitos aí ouvintes provavelmente já ouviram, né? Nós tentarmos fazer aí, mas eu acho que o que é importante, além das campanhas, é essa informação que a gente está levando, né? Se nós considerarmos aí câncer de pele, câncer de mama, câncer de próstata, a população está muito mais informada do que em relação ao câncer de boca, né? Então, às vezes, nós, assim, conversa com os pacientes, o paciente fala, mas tem câncer na boca? A boca dá câncer, né? E aí, um dado muito importante, né? É o quinto mais comum em homens, né? E como está a estatística triste, né? Se nós pegarmos de todos os pacientes que tiveram câncer de boca, 50% vão a óbito, né? Porque a sua doença está avançada, frente, né, a 90% de chance de cura quando o seu diagnóstico é precoce. Então, a falta de informação sobre a doença para a população é muito importante, né? Eu acho que os colegas da área da odontologia também precisam examinar melhor a cavidade oral durante as consultas odontológicas, né? Hoje, a gente tem o governo, né, tem acelerado a forma de tratamento dos pacientes, então tem uma determinada lei, não me recordo aqui qual o número dessa lei, mas o paciente que após o seu diagnóstico, ele tem até 60 dias para estar tratando um câncer de boca, que foi muito importante. No passado, a gente tinha filas, né, de pacientes ficarem 6 meses, né, ou até mais, já com o diagnóstico. Ele tinha o diagnóstico, entrava numa determinada fila para tratamento que demorava muito. Hoje não, hoje é um direito do paciente que após o seu diagnóstico, ele tem até 60 dias para estar tratando, né? Então, isso é muito importante. Diagnóstico precoce, profissional muito bem informado, o profissional examinar muito bem a cavidade oral e agilidade no tratamento. Tudo isso aí vai mudar esse cenário triste que nós temos hoje, de 50% dos pacientes ir a óbito, né, para reduzir muito essa frequência de óbitos que a gente tem relacionada ao câncer de boca. Vamos torcer, né? Que Deus nos ajude nessa, para vencer essa luta aí. E, doutor Fábio, na Faculdade de Odontologia da Universidade de São Paulo, vocês fazem atendimentos públicos, quem quiser recorrer, como é que tem algum site, alguma procura, como se fazer esse caminho? Nós atendemos a população às quartas-feiras no período da manhã. O paciente pode chegar direto na faculdade, inicia seu atendimento às 8 horas e durante toda a manhã nós estamos dedicados com um grupo de professores, né? Nós temos alunos de pós-graduação, os alunos também de graduação participando aí da nossa clínica, e nós atendemos todas as quartas até meio-dia. Né? Então, se não tem fila, não tem nada, o paciente pode vir, pode procurar. Nós já tentamos assim, esclarecer tudo que o paciente precisa, mas eu gostaria de ressaltar que nós temos isso também e por toda a cidade de São Paulo. É, em geral, nas UBSs, né, tem um cirurgião dentista especialista em diagnóstico das doenças da boca, né, dentro dos centros de especialidades odontológicas. Né? Então, o paciente que tiver qualquer alteração na boca, ele pode procurar uma UBS mais próxima da sua casa, que ele vai ser atendido, né, para tentar fazer aí o diagnóstico. E a gente tem que ressaltar que a maioria das lesões não tem nada a ver com câncer. Mas nós precisamos ter certeza, né, que não é, que ter essa informação. A gente está dando muito assim, importância, relevância, né, para o câncer de boca, mas nós temos várias outras doenças na boca que não tem nada a ver com câncer e que também precisam ser resolvidas. Né? Então, a população pode procurar uma UBS,
para informar qualquer dúvida que tenha na cavidade oral. E aqui na faculdade nós estamos, né, atendendo às quartas-feiras no período da manhã. Essas doenças que não são câncer de boca, elas também podem originar esse câncer de boca, doutor Fábio, se não forem tratadas precocemente? Muito interessante também o seu questionamento. Nós temos um grupo de lesões, que nós chamamos de lesões com potencial de malignização da boca. São algumas lesões que elas precedem o câncer. Então, assim, é muito importante também a gente verificar se esse paciente pode ter essa lesão precursora do câncer de boca. Em geral, são placas brancas. Por isso que eu mencionei lá naquele início que nós conversamos, né? Placas brancas, placas vermelhas, que nós devemos estar muito atento, né? A essas placas, essas lesões que podem aparecer na cavidade oral. E a gente tentando fazer o diagnóstico dessas lesões, nós vamos acompanhar esse paciente. Porque também a gente tem que informar que não são todas que vão transformar em câncer, né? Se a gente pegar de uma forma geral, um número absoluto, apenas 4% vão transformar em câncer. O problema é que nós não sabemos quais vão transformar. Então, nós seguimos o paciente, nós acompanhamos o paciente em relação a essas lesões, né? E também orientamos sobre os cuidados, a importância de parar de fumar, se é fumante, né, consumo moderado de bebidas alcoólicas, né? Explicamos também sobre as atividades sexuais desprotegidas. Acho que é muito importante comentar, né, que o número de parceiros, né, fazer a prática, né, de sexo desprotegido tem também o seu risco. Então nós damos, assim, a gente informa tudo para o paciente, né? E ele, né, para ele entender muito bem o que possa estar relacionado com esses problemas que podem ter na sua boca. Doutor Fábio, outro ponto que, infelizmente, né, até por condições financeiras, que o Brasil peca muito, justamente, muitas vezes na higienização, né? São produtos, né, de um valor mais elevado, a pasta de dente, o sabonete, o shampoo, essas coisas todas, né? Essa higienização bucal, ela também pode ser determinante, né, na prevenção de um possível problema maior, até de um câncer de boca? Com certeza, né? A gente observa uma relação muito importante de pessoas que têm uma pobre higiene oral, né? Uma higiene oral ruim, com o câncer de boca também. A gente também, e com outras doenças, né? A gente vê perda de dente, doença periodontal, doenças na gengiva, né? Isso também leva a uma halitose terrível, né? Então, o convívio social é mais difícil. Então, o paciente que não se preocupa muito com a higiene oral, né, ele vai ter mais dificuldade no mercado de trabalho. Porque, assim, trabalhar. Hoje, claro, nós estamos usando máscara, nós estamos, né, nos protegendo, mas, assim, trabalhar com um colega que tem um hálito desagradável é muito difícil, né, é muito ruim, né? E isso é facilmente, às vezes, resolvido, porque se o paciente tem aí um problema em um determinado dente, né, uma cárie extensa, que possa estar levando aí para essa halitose, uma gengiva, né, inflamada, isso aí também vai levar para uma halitose. Então, o cirurgião dentista, nesse ponto, ele é fundamental, porque assim, ele vai cuidar da gengiva, ele vai cuidar do dente, e vai orientar o paciente com relação aos hábitos, né, para ter uma boca mais saudável, né? Então, é muito importante escovar os dentes, né, após as refeições, né? A gente, pelo menos, aí enfatiza pelo menos 3 vezes ao dia. É fundamental escovar os dentes, passar o fio dental. Então, reservar desse período aí para higienizar muito bem a boca. Então, passar o fio dental, depois escovar os dentes, né? Ou seja, nós precisamos nos dedicar diariamente pelo menos um período de 5 a 10 minutos, né, para que a gente consiga fazer a nossa higiene muito bem realizada, né? Passando fio dental, escova de dente. Você comentou muito bem o custo, né? Nós temos aí pastas, cremes dentais muito caros, escovas muito caras, né, no mercado, fio dental também, tudo isso aí, né, encarece aí a
né, digamos aí, a cesta básica, né, que o paciente precisa para sobreviver. O que, é importante disso aí tudo? Né? Uma escova macia. Então, quando o paciente for, né, comprar uma escova, ele deve escolher lá que está escrito macia, né, às vezes até extra macia, porque a nossa gengiva ela é muito sensível. Se a gente escova com uma escova mais dura, a gente vai estar sendo prejudicial para a nossa gengiva. Né? Então, força é outra coisa importante. A gente vê assim, alguns pacientes que nos procuram, ah, doutor, eu quebrei a minha escova escovando dentro. Eu falei, como? Eu ponho muita força, né? Não precisa de força. Né? A escovação dentária ela é muito mais, eu diria, que técnica do que com força. Então, tomar o cuidado de escovar todos os dentes, né? Desde o último dente até a região interior, a parte de dentro da boca, né? A parte de trás dos dentes nós temos que escovar, e sempre com uma escova macia. O creme dental, ele também é importante, mas ele não é fundamental. Então, o paciente não precisa preocupar em comprar com cremes dentais caros. Né? Ele comprando um creme dental que tenha flúor, hoje é importante, né, enfatizar aí que o flúor ele é muito importante na prevenção de cárie. Né? Então, esse creme dental tendo um pouco de flúor é importante. Fazendo uma ressalva para as crianças, né? Principalmente bebês, crianças, né, de 1 ano, 2, 3 anos de idade, o creme dental que tem flúor para a criança, ele pode ser prejudicial. Então, assim, nós colocamos uma quantidade bem pouquinha para que as crianças, né, mais bebezinhos aí, façam a higiene da boca, porque eles engolem, né? E isso não é muito bom, eles engolirem o creme dental. Então, assim, explicando assim, de uma forma bem simples, né, até a criança conseguir cuspir, é importante que coloque aí mais ou menos 1 grãozinho de arroz de creme dental na escova para fazer a higiene oral da criança. E nós, adultos, também não precisamos uma quantidade muito grande para fazer muito espuma na boca, né? Não é nada disso importante, né? Uma quantidade pequena, né, que seja suficiente para a gente escovar de uma forma mais prazerosa. Então, eu diria que o creme dental, ele é muito mais importante para tornar uma escovação mais prazerosa, para dar um hábito, né, mais gostoso, um sabor mais gostoso, do que colocar uma quantidade muito grande aí na escova para fazer assim, muita espuma. Então, isso aí não é necessário. Excelente esse passo a passo, doutor Fábio, porque realmente é o desconhecimento das pessoas, você já matou a charada aqui, né? Gosta de escova dura e de ficar escovando com força, enfim, né? Encher a boca de creme dental, então você já tirou um pouco dos fantasmas aqui da escovação, trazendo essa técnica perfeita. E o antisséptico bucal também ele pode e deve ser recorrido? Olha, o antisséptico, ele deve ser indicado para pessoas que têm dificuldade na higiene bucal. É importante também todos entenderem que assim, o antisséptico não substitui a saliva, desculpa, a escova não substitui o fio dental. O antisséptico, ele é complementar, né? Ele vai auxiliar. Então, por exemplo, uma situação que nós prescrevemos o antisséptico bucal. O paciente passa por uma cirurgia odontológica, né? Seja uma cirurgia na gengiva, para retirar um dente, para fazer um implante. Aí nós adicionamos, né, o antisséptico bucal para auxiliar naquele período que o paciente vai ter mais dificuldade para a higienização da sua boca. Né? Então, ele complementa a higiene bucal. Por exemplo, um paciente que está internado em um hospital, que tem mais dificuldade de fazer higiene bucal, nós também prescrevemos aí um antisséptico para complementar. E um ponto importante que eu acho também, o antisséptico ele dá um cheirinho gostoso, então às vezes a gente vai sair, vai encontrar com a namorada, né? Ou namorada, né? Aí você pode caprichar, fazer um bochecho, né? Para dar um hálito mais gostoso aí na cavidade oral. Mas ele não substitui a escova e não substitui o fio dental. Onde eu quero chegar? Olha, eu estou com pressa, vou fazer um bochecho, porque não vai dar tempo de escovar, não. Isso está errado, né? Ele não substitui
Após o almoço, vou lá, faço um bochecho. Né? Não, ele não vai substituir a escovação. O antisséptico pode ter uso diário, desde que, ou é melhor nem ter esse uso diário se você faz todas essas três escovações bem feitas, com fio dental, seria melhor nem recorrer a ele. Ou Ele pode não ser. tem necessidade de fazer uso diário. Mas, assim, se o paciente gostar, aí tem que ter alguns cuidados, né? Nós temos vários tipos de enxaguatórios bucais. Aqueles que contêm clorexidina, eles devem ser prescritos pelo dentista ou por outro profissional, né? Porque a clorexidina, ela é como um antibiótico tópico, né? Então, assim, se nós usarmos enxaguatórios contendo clorexidina por um período muito grande, o paciente pode ter pigmentação dos dentes, que ela pigmenta, o dente pode ficar escuro, e também pode trazer resistência a micro-organismos contendo micro-organismos próprios da boca, né? Um outro ponto é os enxaguatórios contendo álcool, que a gente também deve tomar um certo cuidado, né? Esse é um ponto assim, um pouco conflitante. Tem pesquisas mostrando que enxaguatórios contendo álcool usados diariamente pode ter relação com câncer de boca, mas tem pesquisas também mostrando ao contrário, né? Então, assim, na dúvida, eu acho que é importante o paciente estar ciente que talvez seja melhor usar bochecho sem álcool, né? Para seu uso diário, né? Não fazer o uso frequente com enxaguatórios contendo álcool. E também a ressalva aí da clorexidina, que por ser um antibiótico tópico, né, também não deve ser usada diariamente. Fábio Alves, a área da saúde brasileira, ela é uma referência mundial e eu acredito que a área da estomatologia brasileira também. Gostaria que você trouxesse um pouco, né, de dados sobre isso. Nós, como você comentou, né, acho que com muita ênfase, a odontologia brasileira é muito boa. Né? Nós temos um grupo de cirurgiões dentistas, né, aqui no Brasil, muito bem formados, muito bem treinados. Então, em qualquer congresso internacional, quando tem um cirurgião dentista, ele é o expoente desse congresso. Né? Porque, assim, nós temos, por ter uma população muito grande, então, nós temos um treinamento muito bom nas universidades, né? Os nossos alunos, né, quando se formam, são muito bem formados, né? E nós temos muitos cursos de capacitação pós-graduação, onde os colegas também podem se aprimorar cada vez mais. Na área de estomatologia, também nós temos assim colegas em todos os estados, né? Eu diria do Rio Grande do Sul até Manaus, né, até o norte do país, né, muito bem representado aí na área de estomatologia, com profissionais. E eu falo isso porque assim, eu conheço, né, todos esses colegas que nós temos na Sociedade Brasileira de Estomatologia e Patologia Bucal, né, que nós temos um evento anual, que será agora em julho, né? E então assim, nós conhecemos colegas de todas as regiões. E eu posso garantir que em todas as regiões do país nós temos colegas muito bem formados na área de estomatologia, né? Todas as universidades, né, todas as faculdades de odontologia têm seus professores de estomatologia e patologia bucal, que também são referências nacionais e internacionais. Ou seja, eu acredito que assim, a população está muito bem servida, né, de profissionais, né? Tanto na área da odontologia geral, quanto na área específica de estomatologia. Muito bom. Professor Dr. Fábio Alves, responsável pelo serviço de estomatologia do Hospital AC Camargo e professor da disciplina de estomatologia da Faculdade de Odontologia da USP. Eu quero agradecer demais sua participação aqui, esses esclarecimentos todos, esses alertas, né? Esses caminhos que as pessoas têm que percorrer, principalmente quando observam alguma alteração bucal. E gostaria que você deixasse, né, uma mensagem para quem nos acompanha e também contatos, né, para que as pessoas possam procurá-lo. E eu posso aqui, né, afirmar, né, que devem, porque é um profissional da mais alta qualidade, né, e um ser humano
né, do mesmo calibre. Então, gostaria que você deixasse uma mensagem e também os seus contatos. Oh, cara, eu agradeço muito, né? Primeiro quero agradecer essa oportunidade de estar aqui com você, né? A gente, todo o carinho que você tem comigo, eu tenho com você, né? Já há alguns anos aí, tá no hospital, né? As consultas regulares que a gente tem, as visitas que você nos faz lá. Acho que a gente sempre bate um bom papo lá, né? Além de examinar, a gente sempre conversa de vários assuntos, eu sempre aprendo com você lá, né? Muito com as coisas que a gente conversa. Então, assim, para mim, eu vi aqui, acho que passou 40 minutos de uma forma assim tão rápida, né? A nossa conversa foi tão boa que o tempo voou, né? Não deu nem para perceber esses 40 minutos. Então, agradecer muito essa oportunidade, né, de orientar a população. Acho que a gente precisa de vocês, né, da imprensa, para que nos auxilie a divulgar, né, sobre os males que nós temos, né, no nosso organismo. Como contato, né, você já mencionou, eu atendo no AC Camar, que é um hospital que fica ali na Liberdade, né, todos que tiverem quiserem agendar uma consulta, pode procurar o site do AC Camargo e agendar uma consulta no departamento de estomatologia, reforçando que a estomatologia, ela é uma especialidade da odontologia e nós fazemos o diagnóstico das doenças da boca. E também enfatizar que nós estamos também na Faculdade de Odontologia da USP, atendendo regularmente às quartas-feiras. Nós não precisa, na USP, não precisa agendar, basta comparecer e explicar que tem qualquer problema na cavidade oral e que gostaria de passar com algum colega, algum profissional da estomatologia e com certeza será muito bem atendido também. Posso afirmar que sim, vai ser muito bem atendido realmente. Professor Dr. Fábio Alves, olha, muito obrigado por participar, uma honra, uma alegria, minha gratidão a você e o Especial Saúde está aqui aberto para a gente poder trazer novidades sobre essa área da estomatologia, em especial orientando o pessoal que nos acompanha. Muito obrigado, Dr. Fábio. Muito obrigado, um abraço, né? E desejo aí, né, muita saúde, muita paz, né, muito amor para todos os nossos ouvintes. Amém, com certeza. Este, então, é o professor Dr. Fábio Alves, ele que, como eu disse aqui, é responsável pelo serviço de estomatologia do Hospital AC Camargo e professor da disciplina de estomatologia da Faculdade de Odontologia na USP, trazendo esclarecimentos importantíssimos aqui para quem nos acompanha no Especial Saúde. Pessoal, obrigado pela parceria, por estar conosco e até o próximo programa. Tchau, tchau. Inscreva-se no canal, hein? Tchau, tchau. Tchau.